salgado, tipo assim, não tinha nem WhatsApp, mãe. Mãe! Ai, mano, mano, tem que ir morrer no hospital, e meu tchau, né, tchau, tô com nem marquinha, mano, não tinha que ser claro, sacado. Rapaz, marcando já no chão, mas você pai nem tá andando, mas você já pai, me deixa, como que é, você do cara aí, deixa, e se fala andando ali agora. Tá sendo mãe, me dói, né, tá, você não tinha que nem provar, né, Niquinha, antes de usar, mas é, ele tem que usar, mas morda no hospital.